Gabeira, essa ou esse que está aí junto com você de comentarista hoje aqui no jornal? Ela, é uma exceção que eu faço para ela porque nós estamos no feriado. Normalmente ela fica presa para não subir na mesa, mas os feriados de sextas-feiras eu abro essa exceção. É o chamado alvará de soltura. Ali a Renata, gente! Opa, ela não quer aparecer para mim. Maravilhosa! Nossa! Olha a Renata aí de novo. Oi, Renata! Bem-vinda. Deve ter sido a gata do Gabeira, a Renata.